filho. A humanidade entra na era da exploração do universo. Numa das galáxias, existia o planeta Maris, considerado a segunda Terra, onde a humanidade vivia tranquila. Mas surge o invasor espacial Nosa, inicia o seu ataque, expulsando a população, e ali tenta construir seu grande império galáctico. E a humanidade corria sério risco de extinção total. Mas surge, não se sabe de onde, três pistolas para auxiliar a humanidade. Essas misteriosas pistolas, que possuem o poder da justiça, foram chamadas de Zillion, como uma dádiva superior. Episódio de hoje, Three Charger em ação. Quer que destrua essa usina? Quero imediatamente. Imediatamente? Dê uma boa olhada nisto, Gordon. Na zona oeste, trava-se uma violenta batalha. Eles avançam e recuam. Mas o exército de Nosa pensa em instalar ali uma grande quantidade de armamentos. Tenta invadir a nossa linha de defesa. Se conseguirem, o nosso exército estará cercado pela retaguarda e ficará em perigo. Isto jamais poderá acontecer, Gordon. Mas mesmo para White Knight, senhor... Estou ciente. Enviarei a tropa volante 707 para auxiliar White Knight nesta missão fundamental, Gordon. Entendido. Acabamos também de concluir uma nova máquina própria para esta operação. Conto com você, Gordon. Sim. Certo que é época de chuvas, mas tá demais. Mas é claro,
Essa imediação é uma das mais altas de Maris. É uma região montanhosa. Tempo assim é ótimo para a gente se aproximar do inimigo. Bem, isso é verdade. Ei, Dable, como é aquela nova máquina que o Sr. Gordon mencionou, hein? Vocês vão se arrepiar. O autor da façanha foi o papai aqui, meu. É bem doce? É picante, meu. Acho que vou experimentá-la. Eu também vou. Então vamos. Eu também. Vamos. Logo, vamos. Puxa, picante. Dable tem muita confiança nele. Sim, também ele é especialista em mecânica. Qual a sensação que tiveram da nova máquina? Ah, nunca imaginei que fosse andar num triciclo nessa idade. Pode! Bobalhão, isso aqui se chama bug. Significa que podemos andar sem qualquer problema, tanto no deserto como na montanha. Isso mesmo, chefe. Você é um gênio. Mas vendo assim, parece um bug qualquer, não é mesmo? Espere aí, Apple. É uma máquina feita por mim. Está certo que é um bug, mas Tree Charger não é um bug qualquer que existe por aí. Tree Charger? Para vocês que são meio loucos, esta máquina é o ideal. A única coisa que me preocupa é que vocês não fizeram um treinamento especial para montar nisso. Treinamento para quê? Olha, nós não precisamos disso. Podemos montar mesmo com olhos fechados. É isso aí. Espero que sim, amigos, e torço por isso. O captador sonoro desapareceu. Deve ter entrado na área de perturbação de ondas elétricas dos Nozas. Como planejamos? Sim. Assim que o tempo melhorar e o radar estiver sob controle, podemos partir. Se concluírem os armamentos, a zona oeste será dos Nozas. O exército de Maris avança em direção à colina de Rolias. Colina de Rolias? Sim. Além disso, também a tropa 707, conhecida como a mais superior de Maris. Afinal, o que planeja o exército de Maris? Talvez atacar pela retaguarda da linha oeste. É provável que eles estejam metidos nisso. Eles. Muito bem, Dable. Nós já estamos prontos. Entendido. Após separados, façam o possível para estarem rente às rochas. Os Nozas não são tão otários assim. Não se preocupe, Dable. No ponto D5Y9, há uma gigantesca rocha. JJ e Champ descem nesse ponto com Tree Charger. Apple segue direto com Air Carrot e destrua a torre de vigia inimiga. Ok. O controle do Tree Charger, bem como a transformação, será mostrada no monitor para vocês. O quê? Transformação? Mas em que se transformará? Logo saberão. Vamos lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5... 3, 2, 1. Partida! É, parece que Dable estava mesmo muito animado, hein? Com certeza, quer que essa missão dê certo com uma nova máquina. É isso mesmo. Além do que, a expectativa do Sr. Gordon é bastante grande. Falando em Mr. Gordon, ele e o comandante estudaram na mesma época na academia militar, sabiam? Dizem que eram gênios, que sempre disputavam o primeiro lugar. De um lado, comandante do Supremo, e do outro, comandante da White Knight. Ambos comandantes, porém com grande diferença. É, realmente o Sr. Gordon preferiu liberdade à alta posição. Você disse liberdade?
80 segundos para o ponto determinado. Apple, o resto é com você. Conto com você. Ok. Liberar escotilha. Uau, uhul, até que isso aqui é muito divertido. Se não fosse o mau tempo, aí sim que seria bem divertido. Vocês aí, mais seriedade nisso. O descuido foi causado para cá da nossa missão. Tá legal, já entendi. Você está com dor de cotovelo, não é mesmo? É, e gostaria de estar aqui com a gente, eu entendo. Ah, vocês me deixaram sozinha aqui. Desta vez não me escaparão. Fomos informados que no Monte Malad, situado no Vale de Glosan, o exército de Noza avança rumo à colina de Holiar. Essa é a tropa defensora da usina de armamentos. Isto quer dizer que eles caíram perfeitamente na nossa principal estratégia. O que está acontecendo, comandante? Destroçaram um batalhão na linha oeste. Que disse? Eles não estavam avançando? Isso mesmo, mas houve um descuido da parte do nosso exército. Convocarei uma reunião urgente. Mais tarde entrarei em contato. Logo estarão no ponto M3, conforme calculado. Entendido. Está bem. Algo de estranho no ponto M1. Alguma coisa se aproxima. O quê? Logo agora que estamos com forças reduzidas. Muito bem. Vamos responder já iniciando urgente a nossa operação militar. Sim, senhor. Estão a fim de lutar mesmo. Deixa por mim agora. Tá legal. JJ, Shemp, ponto M3 à vista. Vão direto até o fim deste vale. A distância é cerca de 1.000 metros. Entendido. Sinto que entramos numa fria. Mas não vão nos derrotar. Eles querem nos atrair, mas não vão conseguir não, porque nós não vamos deixar. O nosso objetivo é o ponto M3. Enviar a tropa 707 à linha de batalha da zona oeste? Sim, esta linha é um ponto muito importante ao exército de Maris. Tem que ser feito qualquer coisa. Mas o White Knight entrou em ação com a única finalidade de interceptar a usina de armamento. Sei muito bem disso, Gordon, mas... Não. O senhor não sabe, comandante. Se
suspender a missão principal, o exército de Noza, rumo à colina de Holiaz, voltará à usina de armamento. Isso não, Sr. Gordon. Eles correram risco. Mas é preciso para defender a linha. Não vai fazer feio e cair logo na linha de chegada, amigo. Eu é que digo isso. Se não acabarmos com a usina, consequentemente seremos destruídos. Depois pensamos nisso. O que tem que ser feito agora é suspender. Então isso quer dizer que o senhor não se importa com o que irá acontecer com o White Knight? Para defender a linha oeste, isso se torna inevitável. Bornstein, não vou obedecer esta ordem. Gordon, eu sinto muito, mas a ordem já foi dada. O quê? Por que será que eles recuam? Se o exército de Marisa era superior ao nosso, por que será? Barão Hicks, um comunicado urgente da usina de armamento. Houve uma investida dos inimigos em meio à nevasca. O quê? Então era um disfarce? Vamos retornar imediatamente. Ao ataque! Vá com cuidado, JJ. Você também. Boa sorte. Por favor, retire esta ordem imediatamente. Gordon, sei que você é o responsável pela equipe White Knight, mas em relação ao comando da tropa geral, quero que se submeta às minhas ordens. Se não está de acordo... O senhor quer que eu me demita, não é? Se está mesmo disposto. Não posso ficar aqui no bem-estar enquanto eles vão à morte. Comandante Bornstein, a equipe White Knight já iniciou a sua batalha. O senhor precisa acreditar na nossa força. A nevasca diminuiu. O voo será possível. Muito bem. Dê partida de emergência. Mas o trabalho ainda não terminou. Não interessa. Sim, senhor. Estou vendo armamento nenhum. Idiota, eles já estão de partida. O quê? Eles querem fugir. Hã? De novo, eles estão pegando no nosso pé, mas não tem fim isso. Ah! O que houve? É a transformação. O quê? Por favor, maquininha, não vá falhar agora. Fantástico. Chefe, deixa comigo.
Hã? Que força! Miseráveis! Lá vai! Champ! Obrigado. Parece-me que a linha de batalha está sob controle. Sim, graças ao auxílio da tropa 707. Mas estou eternamente agradecido por ter destruído a usina de armamento. Pelo jeito, você já sabia disso. Será uma longa luta. Daqui pra frente, conto com você, Gordon. Oi, pessoal. Devem estar cansados, hein? Ah, eu tô um bagaço, sabe? Aquela máquina que Dave construiu, como é mesmo o nome? É Tree Charger. É isso aí, se não fosse aquela maquininha... Nós não estaríamos aqui, né, pessoal? Dave é um cérebro indispensável. Vocês me deixam acanhado. Mas em compensação, a turma de cá é muito folgada, sabe? Escuta aqui, folgado não, o senhor Gordon... É como você disse, graças a vocês podemos ficar aqui folgados. Além de tudo, ele ainda confirma, é mole. Você não tem jeito, JJ. Hã?